What's up, guys? Hoje eu vou gravar uma tag que se chama tag Minha Gravidez. Eu vi a tag aí no YouTube e achei as perguntinhas bem legais e eu resolvi fazer. São 10 perguntinhas e eu vou responder elas pra vocês e falar um pouquinho da gravidez. Eu estou com uma cola aqui, eu anotei no caderno as perguntas pra eu não esquecer. Então, eu vou ficar olhando pra baixo por conta disso. Eu estou usando óculos porque eu sou míope, como alguns... Eu já comentei em algum vídeo. E eu sou sem lente, então eu não posso ficar sem porque eu não enxergo, não me enxergo. Então, por isso que eu estou gravando de óculos. E vai, como eu gravo na frente da janela, vai dar um pouquinho de reflexo, mas eu espero que vocês não se incomodem. Vamos lá. Primeira pergunta. É sua primeira gravidez? Sim, é minha primeira gravidez e eu estou grávida de 6 meses. Hoje eu estou entrando no 6º mês. Segunda pergunta. Como foi que você ficou sabendo que estava grávida? Eu já fiz um vídeo aqui no canal contando, falando só sobre isso. Foi o primeiro vídeo do canal, vou deixar o link aqui no bloco de informações se vocês quiserem assistir. Mas resumindo pra vocês, foi porque minha menstruação atrasou. Minha menstruação era pra ter vindo dia 16 de outubro, mas não veio. E aí, por conta do atraso, eu desconfiei. Eu demorei pra descobrir, eu consegui descobrir com 20 dias de atraso só. Mas foi assim que eu suspeitei da minha gravidez. Foi assim que eu descobri, porque sintoma único que eu tive foi fome, muita fome. Mas se minha menstruação não tivesse atrasado, eu poderia pensar que era por outro motivo, que eu estava sentindo fome. Então, foi assim que eu fiquei sabendo. Terceira pergunta. Como foi que você contou pro seu parceiro? Então, eu sempre quis fazer uma surpresa pra ele pra contar que eu estava grávida. Só que como eu demorei pra descobrir, demorei pra ter o positivo, ele acabou ficando sabendo que eu estava com atraso da menstruação, que eu estava com suspeitas. Então, todos os testes que eu fazia, ele sabia que eu ia fazer. Então, não tinha como eu esconder dele e fazer uma surpresa. Até eu poderia ter mentido, falado que deu negativo o teste e fazer a surpresa, mas na hora que eu descobri, eu fiquei sem saber o que fazer, então eu não ia conseguir falar pra ele que não, ele saberia que eu estava mentindo e que eu tinha dado positivo sim. Então, eu contei pra ele no dia mesmo que eu descobri, eu fiz o teste, foi numa quinta-feira, eu fiz o teste de manhã, ele estava de folga, a gente ia sair cedo, no que eu fiz o teste eu acordei ele e já contei pra ele, ele já sabia que eu ia fazer o teste. Aí eu já acordei e já falei que tinha dado positivo. Então não teve a surpresa. Eu pretendo fazer na próxima gravidez. Quarta pergunta. Como você se sentiu quando descobriu que estava grávida? A minha primeira reação, o primeiro sentimento que eu tive foi de surpresa. Eu fiquei chocada. Porque mesmo sendo um sonho ser mãe, eu não esperava que eu fosse ser mãe agora. E eu não conseguia acreditar que um dia eu fosse fazer um teste e fosse dar positivo, sabe? Não sei, eu não passava pela minha cabeça que um dia eu realmente fosse ser mãe, que eu fosse gerar uma criança dentro de mim. Então, quando deu o positivo, eu já sabia, eu já sentia que eu estava grávida, eu comento isso no meu vídeo lá. Só que mesmo assim, quando deu o positivo, quando confirmou que eu estava grávida, eu fiquei muito chocada. Tipo, meu Deus, é real, eu estou grávida, sabe? E aí eu fiquei bem assustada, porque não esperávamos uma gravidez agora, não foi planejada. Mas eu fiquei bem feliz também. Só que o que eu senti na hora, assim, foi surpresa, sabe? Foi um choque. E demorou muito pra cair a ficha, porque é muito surreal você estar carregando uma criança dentro de você. Quinta pergunta. Quando você comprou a primeira roupinha do bebê? Foi logo que eu descobri a gravidez, praticamente. Minha cunhada, que também está grávida, descobriu também junto comigo praticamente. E aí ela viu no Face um anúncio de uma fábrica que faria tipo aquelas feiras de gestante, bebê e criança. E nisso ela me mostrou. E aí eu falei, vamos, né, aproveitar, que são roupas boas e eles fazem mais barato, porque eles vendem no atacado quando é essas feiras, né. E aí a gente foi. E lá que eu comprei as primeiras roupinhas. Eu já fiz um vídeo também mostrando as roupinhas, se vocês quiserem olhar lá no canal. Foi um dos últimos vídeos que eu fiz. E
Eu comprei algumas, foram poucas roupinhas e foram roupinhas neutras, porque eu ainda não sabia o sexo, eu demorei para descobrir o sexo. E como eu estava no começo, ainda não tinha nem como eu descobrir. E lá tinha bastante roupa de feminino e masculina, tinha poucas roupas neutras, então foi difícil achar roupas neutras. Mas foi bem no comecinho que eu comprei as roupinhas, a primeira roupinha. Sexta pergunta: como seu corpo reagiu à gravidez? Então, a primeira reação dele foi inchar. No começo eu engordei, na verdade, porque eu tava comendo muito, né? Como eu disse, eu sentia muita fome, então eu engordei 2 quilos. E aí, nossa, meu rosto, meu braço, tava tudo gordo. É, mas depois eu emagreci de novo. Só que mesmo assim eu tô inchada, né? Agora eu tô começando a inchar mais, que eu tô chegando no final da gravidez. E tô no final do segundo trimestre, daqui a pouco eu entro no terceiro trimestre já. Ele tá bem inchado, eu perdi algumas roupas, né, já por causa disso, algumas calças que já não entram mais, algumas começaram a não fechar na barriga. Então, primeira reação dele foi inchar. E os meus peitos, que também começaram a crescer logo no começo da gravidez e estão crescendo cada vez mais conforme a gravidez vai passando. Com enjoos, eu não sofri muito, porque eu tive enjoo, mas não foi nada de que me fez vomitar. Eu não vomitei nenhuma vez na gravidez. O que me incomoda mesmo é a azia, que eu tenho muita azia, eu tenho azia até hoje. E é isso que tem me incomodado bastante. Então, foi assim que meu corpo reagiu. Sétima pergunta: você se acha bonita na gravidez? Sim. É, eu acho até que minha autoestima melhorou depois que eu engravidei. Tipo, eu sempre fui muito magra, muito magrinha. Então, eu inchei, mas eu não fiquei gorda. Eu estou com mais perna, no caso, mais coxa. E o rosto tá um pouquinho uma carinha de bolachinha. Mas, como eu era muito magra, então, tipo, o que eu inchei não me deixou gorda. Me deixou com mais corpo, no caso. Então, isso não é algo que está me incomodando. E como eu sempre sonhei em ser mãe, eu ficava me imaginando grávida. Eu ficava imaginando eu barrigudinha e tudo mais, como seria minha barriga. Então agora quando eu vejo, eu olho no espelho, eu acho a coisa mais linda. Então, eu sim, eu me sinto muito bonita agora na gravidez. Oitava pergunta: você tem preferência por sexo? Então, eu não tinha. É, antes de engravidar, eu sempre quis ser mãe de menina. Antes de engravidar, nossa, era um sonho que eu queria uma filha menina. Minha primeira filha tinha que ser menina. Só que quando eu engravidei, eu fiquei pensando que eu tinha possibilidade. 50% de chance de ser menino e 50% de chance de ser menina. Então, eu não queria ter que, ai, tipo, descobrir que eu estava grávida de um menino e ficar chateada na hora por causa disso. Porque, é claro que eu não ia ficar triste. É, mas se eu tivesse com isso na cabeça de que, ah, é menina, eu quero uma menina, tem que ser uma menina, quando eu descobrisse que ia ser um menino, eu ia ficar tipo, poxa, não é minha menina. E eu não queria passar por isso, eu queria ficar, é um menino, sabe, super feliz da mesma forma. Então, durante a gravidez, eu meio que aceitei que poderia ser tanto menina quanto menino e eu parei de ter preferência. E no fim, acabou vindo a minha menina, né? Mas eu não tinha preferência. E nona pergunta: como você imagina seu bebê? Então, eu não imagino. Eu não consigo imaginar. Eu já até tentei imaginar ela, mas eu não consigo, porque eu não consigo ver o rostinho dela na minha mente, sabe? Tipo, será que ela vai parecer comigo? Ou será que ela vai parecer com o pai, sabe? Eu não consigo imaginar isso, o olhinho de quem ela vai puxar, o nariz, a boquinha, eu não consigo imaginar nada. Então eu não imagino, e eu também nem me preocupo tanto com isso, porque daqui a pouco eu vou ver ela. Então, por que que eu vou ficar, tipo, ai, sofrendo, imaginando se eu vou ver ela daqui a pouco? Então, não. E décima e última pergunta: o que é ser mãe pra você? Gente, ser mãe pra mim é uma dádiva, sério. É uma coisa muito incrível. Saber que eu estou gerando uma vida, sabe? Saber que eu vou dar a luz a uma vida nova, a um ser humano novo, que eu estou carregando dentro de mim uma pessoa, uma menina que precisa do meu corpo, precisa de mim para se desenvolver, para se tornar um bebê.
Isso é muito incrível, sabe? Saber disso e estar vivendo isso é muito incrível. Então, eu acho que, nossa, é lindo demais. Eu sempre sonhei em ser mãe e eu sou muito grata a Deus por poder ser mãe. Sabe, ficar pensando que eu estou gerando uma vida vai nascer um bebê, vai se tornar uma criança, um adolescente, um dia vai ser uma mulher e vai ter os filhos dela também, se ela quiser. E vai ser sempre minha filha, sabe? Vai ser para sempre minha filha. É uma coisa muito incrível para mim. Eu ainda não sei o que é ser mãe mesmo, porque eu ainda não nasceu, né? Eu ainda não tenho ela nos meus braços para cuidar, para ter que proteger do mundo, porque aqui dentro é mais fácil, né? Porque ela já tá protegida de tudo aqui. Mas depois que nasce é totalmente diferente. É uma vida. A sua vida muda totalmente. Mas estando grávida, ser mãe pra mim já é algo muito incrível. Então é isso, gente. Foram essas perguntas. São só 10 perguntinhas. Eu espero que vocês tenham gostado, porque eu gostei bastante de fazer esse vídeo. Eu gostei de poder falar um pouquinho mais da minha gravidez com vocês. Se vocês gostarem, deixem um like aqui embaixo. Se inscrevam no canal se ainda não é inscrito. Deixem nos comentários também se vocês gostaram, se tem alguma outra tag que vocês conhecem, que vocês querem que eu faça. Se vocês têm algumas dúvidas em relação à gravidez, que eu faça algum vídeo respondendo também as perguntas de vocês. E me sigam lá no meu Instagram, que lá eu posto stories relacionados à gravidez, falando alguma coisa, né? Quando eu vou fazer alguma coisa. Eu posto algumas fotos da barriga. No meu Instagram tem algumas fotos da minha barriga. Aliás, hoje eu postei uma foto nova em homenagem ao sexto mês de gravidez. Então, se vocês entrarem lá, vocês já vão ver. É isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!